Olá a todos os amigos e amigas do acervo do SANSEC, quem fala é a Babi. Para você que está chegando aqui agora no acervo, é muito simples que você tem que fazer, que eu vou te pedir. É para você se inscrever, ativar o sininho e após a ativação do sininho, assinar lá em todas, para você receber justamente todos os vídeos que são lançados aqui no acervo durante a semana, tá bom, pessoal? Hoje o vídeo é um conto. Algumas pessoas que me conhecem há um tempo sabem que eu sempre gostei de escrever. Eu cursei a graduação de letras por um tempo, né? Eu sempre gostei de histórias, escrever coisas do tipo, né? E tem um tempo já que eu escrevo textos acerca da religião. Eu dei uma parada, mas eu tenho uns textos bem interessantes para, no caso, eu colocar aqui no canal. E o primeiro texto que eu vou contar aqui para vocês, que é um conto, tá? É um conto com a Pombagira Maria Padilha. Isso mesmo, o conto, no caso, é da fofoqueira e a afilhada de Padilha, tá? E pessoal, todo conto, como a gente sabe, tem algo para ensinar, algo de importante para mostrar para gente. Então, vamos começar agora com o conto A Fofoqueira e a Afilhada de Padilha. Uma moça que fazia parte da religião de Umbanda amanheceu e se pôs a exercer a sua rotina de sempre. Em sua casa, a primeira coisa que fazia após passar o café era cumprimentar a casinha de Padilha, a sua pombagira. A casinha ficava ao lado esquerdo do seu portão. A moça chegava, via se tinha alguma sujeira ou algo do tipo, algum bicho, via as suas firmezas e sempre antes de sair para trabalhar, fazia seus pedidos de proteção. À tarde, quando retornou do trabalho, logo quando abriu o portão, sua prima lhe alcançou. Estava acompanhada com uma amiga. A moça pediu para que entrassem e logo que fechou o portão, a amiga da sua prima viu a casinha de Padilha e o seu olhar foi tão desconfortante para a moça que a mesma logo mandou elas entrarem. Na manhã seguinte, a moça fez a sua rotina de manhã e foi trabalhar. Quando chegou no seu serviço, uma amiga da mesa ao lado disse: "Olha, já estão todos comentando sobre a sua vida religiosa." A moça se assustou naquele momento. Fazia sim parte de terreiro, havia uns 5 anos, mas nunca tornou isso público, muito menos deu direito de alguém saber disso. Começou a se preocupar, pois se esse assunto chegasse aos ouvidos de seu chefe, não saberia qual reação ele iria ter. Chegando em casa, sua prima já estava à sua espera e a mesma disse que a sua amiga contou para toda a vizinhança sobre a casa de Padilha. Mas a fofoca não tinha parado por aí. A mesma havia inventado muitas coisas, que até tinha visto galinha morta e nomes de pessoas em alguidares cheios de sangue. A moça disse que sabia que era amiga da prima, mas que aquilo não iria ficar assim. Era uma sexta-feira e ela fez uma oferenda na casa de Padilha. Tinha velas vermelhas, 7 rosas, o melhor champanhe, 7 cigarrilhas de boa marca, tudo de bom grado ao gosto de Maria Padilha. Então, ao oferecer as coisas, pegou um pedaço de papel e uma vela negra partida ao meio. Acendeu a vela e firmou de frente para a imagem de Sua Senhora. E no pé da imagem colocou o nome da fofoqueira. Padilha, quero que você faça essa mulher pagar pela língua de trapo que ela tem. Por causa dela, os meus vizinhos estão me olhando torto. Por causa da fofocada dela, minhas amigas têm medo de mim. E por causa da fofocaiada dela, posso até perder o meu emprego." Durante 6 dias, a moça foi na casinha de Padilha e refez o seu pedido várias vezes contra a fofoqueira. E nada. Padilha não fazia nada. A mulher estava na rua com seu nome na praça ainda. No outro dia, à noite, teria a gira de Exu. Antes de sair para a gira, a moça, muito desagradada, para se vingar, pegou todas as oferendas de Padilha, juntou num saco e deixou num canto e ainda disse: "Não vai me ajudar. Então você também fica de bico seco aqui e na gira também, hein?"
A noite chegara e começou a gira de Exu no centro da moça. E para sua surpresa, a sua prima e a fofoqueira estavam na assistência. Mas nenhuma entidade falou nada. Ninguém fez nada. A fofoqueira entrou, foi abraçada e atendida por um guia-chefe da casa. A moça acabou dando a cabeça para sua pombagira. E quando saiu do transe, uma médium que assistia disse que sua padrinha não quis nada, não pediu nada. Só olhou para a fofoqueira e depois olhou para ela e disse: avisa minha menina que eu vou mostrar para ela. Sem entender o recado, a moça voltava para casa e recebeu uma ligação do seu chefe. Ele dizia que no seu escritório ninguém era julgado por sua religião, mas sim julgado pelo seu serviço e pelo seu esforço. Antes de chegar na sua rua, ela viu a fofoqueira entrando numa casa antiga cheia de arbustos. A sua prima, que lhe fazia companhia, disse que seu pai havia falecido 3 meses atrás. A mãe estava de cama desde então e a fofoqueira estava desgostosa, vivia uma vida de caprichos. A vida boa que seu pai lhe dava tinha acabado e ela não tinha interesse nem de conseguir um emprego para sustentar os seus luxos. Vivia raivosa, reclamando e falando mal de todo mundo que tinha uma vida pelo menos que boa. Então a moça entendeu naquele momento. Padilha não precisava cortar a língua de trapo dela. A vida já estava batendo demais na fofoqueira. Ela chegou em casa, acendeu uma vela e saudou Exu Mulher.